que a gente acabou de receber. Quando cada um de vocês capturar um face, o vídeo acaba. Como assim? A gente vai ter que capturar um face cada um. E agora, será que a gente tem que separar? Mas, gente, não tem face na mansão. Cadê os faces? Não tem face. Não, Felipe, não tem. Olha só, tá vazio. Não tem nada. Com certeza eles estão escondidos. Mas será que é hoje? Será que é uma pista pra hoje? Ou será que é, pode ser outro dia. Pra quando eles aparecerem, o vídeo acaba. É, capturar. Aí vão aparecer. Não sei. Ou será que a gente tem que achar porque eles iriam fazer isso, entendeu? Eles iriam se esconder muito bem escondidos pra gente não achar e ferrar. É verdade. E aí tem que ficar filmando vários dias. É isso. Eles devem estar escondidos. Eu acho que a gente tem que procurar. Eu vou procurar na parte de fora. Calma aí, Felipe. O que foi? Olha aqui. A câmera de segurança. 13 notificações. Ah lá. A um minuto. Eu falei. Eles estão pela mansão. Caraca, é verdade. Eles estão pela mansão. Com certeza são feitos. Deixa eu ver, deixa eu ver. Olha, olha. Vê onde tá apitando. E a gente vai lá. Vê, vê. Ó, movimento detectado. Aonde, aonde? Foi detectada uma pessoa na sala da casinha. Na casinha. Foi detectada uma pessoa no estúdio. Foi detectada uma pessoa... Lá atrás. Deixa Vamos. Vambora. A gente deve estar aqui na frente também. Mas, gente, se cada um tem capturar, a gente tem que separar. Qual estratégia a gente usa pra capturar? Não, calma aí. A gente não separa. A gente vai junto, só que você só captura um. Depois vai junto, eu... Perfeito, a gente vai e a gente pode pegar e colocar, tipo assim, eles na sauna. Boa! E eles não falaram que a gente tinha que se separar. Não, falaram. Cada um captura um. A gente ia fazer isso. Ótimo, ótima interpretação. Já peguei minha arma. Uma toalha. Cadê? Vamos ver se a gente encontra o Face. A câmera do celular. Você viu, né? Você viu? Eu vi o Face ali atrás. Vem. Eu sou o primeiro a capturar isso. E qualquer primeira vez que eu ver, eu vou pegar e vou levar lá pra sauna. Vai. Ué, tava cheio aqui. Ué, mãe, gente. Tava cheio de face aqui. A gente viu nas câmeras, não foi? E detectou o movimento, tenho certeza. Meu Deus, eles estão comendo! Isso, Felipe! Isso, Felipe! A gente não pode ajudar, né, Stephanie? A gente não pode ajudar. Tem um já. Gente, acho que é estratégia. Eu acho que eu vou ficar aqui enquanto vocês tentam capturar os outros. Não, eu não posso deixar ele sair. Sabe por quê? A única forma dele sair daí é pela piscina. E eles não gostam de água. É verdade. Eu acho que eles não vão arriscar. E eles estão com medo lá. Eles estão se afastando. Porque o próximo vai ser capturado! O próximo vai ser capturado! Eles estão correndo, Stephanie! Eu preciso pensar alguma coisa. A gente não tem mais o Luiz, a gente tem que ficar lá. Olha só, eu tenho uma ideia. Eu posso pegar um sapo. Que isso? Você vai pegar um sapo? Gabriel, não pode tacar neles pra assustar. Mas eles usaram uma cobra. O que é um sapo, né? Vou pegar um pote, vou procurar um pote. Vamos logo. Essa ideia é uma ideia bem inteligente. Vai. Tem que ser um pote especial. Eles não podem ver o que a gente está fazendo.
spot. Eu vou levar spot. Não. Eles não tinham que se esconder? Vai, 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 bora. O Luiz tá ali, olha quanto isso. O Luiz tá ali. Ele fez uma armadilha. E a Rafa tá tentando pegar o sapo ali. E o Luiz tá ali. Tá fazendo... querendo sair, tá empurrando tudo. Não, fica aí, Felipe. Mentira. Aqui, você conseguiu. Aqui, fecha aí, calma. Deixa eu jogar aqui só de casa. Consegui pegar. A Rafa pegou. Peguei aqui. Sério, a gente quer usar. Peguei o sapo. Tá aqui. Ai, que nojento! Ai. Que nojento! Vamos tacar. Vamos botar por baixo. A gente vai capturar o Face. Você capturou o Face. Vai o mais rápido que você pode. Pega o Face e volta pra cá. Ainda falta o Stefan que tem que capturar também. Vamos procurar. Me ajuda pelo menos a capturar. Você não precisa me ajudar a capturar, mas me ajudar a procurar. Como é que eu vou fazer aquilo de proteger o Face que tá sendo capturado? Será que tem aqui aberto a porta? Será que tem aqui? Acho que não. Nada aqui. Não, vem. Então, vai. Acho que eles devem estar tudo na casinha. Porque lá... O vídeo vai acabar? Não sei. Calma. E o saco tá pulando. Ai, tá pulando, meu Deus.